Close to 50 years of playing tours on stage. Paul, and I'd like to think he thinks the same way. Gene and I, we... confundindo. Come um doce para dar energia, querida. Ótima escolha, George. Criminal Minds, uma combinação perfeita. Muito. Por falar em coisas maravilhosas, rufem os tambores. Dança com as formas, dança. É uma das últimas áreas verdes da região do Grande Bom Jardim, em Fortaleza. E é uma referência como área de lazer. Desde 2012, um grupo formado... Agora para o Malcolm. Por pouco... Aí o cara vai para fazer a cobrança lateral direito. Whenever I'd go to his room or call him, he was always just listening to something off the Radio 4 archive. Is there another age? Não tem nenhum problema, viu? É. Aliás, não vai ter mais nenhum problema. Tchau. Tchau. Se o mundo é ruim, pior pra você, melhor para mim. Não posso chorar. Eu tenho um novo encargo. I am here to make your life better. Bom, pessoal. Fazer televisão, avião, carro, Uber. Então, aí é fechar o ciclo de consistência do PKGA. Consulta. Vá o 50, então. So don't worry. Nós queremos te louvar, bendizer, te adorar. Uma
por acaso tem alguma coisa que vocês dois saibam fazer? A última curva, essa daqui vai ser bem rápido. Swissair 363 está liberado para decolar. Frequente. Lembra como é a manobra? Muitas vezes eu ia para a emergência duas vezes no dia. Vivia assim, ao lado de um... Industrial base of humanity on Mars. That's why we founded the company, is we really see 3D printing as an inevitable technology, not just for rockets and aerospace on Earth, but will actually build the future. De transformação, como é o caso da... contra Darren Till e Ariane Lipski no octógono. Você sabe onde é o melhor do mundo da luta no combate. Fala galera, eu sou a Cláudia Gadelha e eu também faço parte do Esquadrão Brasileiro. Torçam por mim, estarei lutando com o coração brasileiro. Nasce um bebê, um pai nasce também. E de pai para pai, a gente sabe como muda. Que força! Eu tentar negociar esse terreno com a família resistente que não quer vender suas terras e vai se utilizar de tudo que for possível para convencê-los a assinar. E doutora Ebony Vincent? É, somos pé quente. Assim dá até vontade. Na frente, o vale já tá começando a se abrir. E eu já tô começando a ver... tá bem na minha frente. Essa é a região perfeita pra mim. Lactei tem enzima lactase, que auxilia na digestão da lactose. Agora, também na versão gotas. Lactei, viva o seu dia mais lacte. Prepare. O
choro conviver com o Dr. Sayer e ver o seu entusiasmo. Na febre do ouro não é contagioso. Torção que estão lá no eixo dianteiro. Não é só isso que vai fazer ou tem alguma surpresa? Tem mais algumas. Alto-falantes na caçamba para deixar a picape bem barulhenta. E com alto-falantes articulados para fora e para cima para projetar o... Eu fiquei orgulhoso da equipe porque deu tudo certo. Esse lustre de canoa tem tudo para roubar a cena. Eu só quero ver a cara do Bob quando ele vir o que a gente fez com a canoa dele. Crianças pestes! Crianças? Você viu? Tchaca! Lange jugendlicher auszusehen. Aber wegspritzen lässt sich das Alter nun mal nicht. Ob wir das große Losziehen und möglichst lange gesund und aktiv bleiben, hängt von mehreren Faktoren ab. Die fünf Hauptgewinne für ein langes Leben. Caramba, será que temos que pegar os coletes salva-vidas? Lá fora, que eu já levo. Eu vou pra fora, sim. Onde você acendeu essa vela? A Hannah andou pelo barco com uma. Por quê? Porque os... Timing perfeito da jogada. E por pouco o Lima... A Espanha fez testes no Real Madrid, foi aprovado. Criança assim precisa que os pais... Bruno Dornelles acompanhando a gente. Que bom que o futebol... Olha só, sorriso. Não, ela segurou o choro, tá, segurou até agora. Tenta manter a distância o Felipe. Mais do que um detetive, um mito nórdico. Motores de 115 a 150 HP, 4 tempos, e guias experientes e registrados. Enfeitamos com queijo parmesão crocante mergulhado em chocolate meio amargo suíço. Servimos um... Bom apetite. Eu amei a sua ideia de chocolate, queijo e vinho. Boa mãe, termine de arrumar a mochila, querida. Nós já vamos sair. Eu queria falar com o seu marido. Por quê?
te enviar uma fatura para... Achei que você fosse esperta. Doutor. Foi um vexame para o Lille, né? Campeão francês, perdendo por 4-0 em casa. Enfim. Teórico, antropológico na época, indígena era visto não humano, né? Isso é um dos problemas que até hoje não é superado. Ser indígena, sair da sua terra tradicional em que ele estava já muito. Clicou, economizou, viajou. Recebe, trabalha com o Thiago Neves. Everton Felipe está ocupando a ponta esquerda. O Mocelinho aqui na... Palácio Gustavo Capanema, que se espalha pela fachada e pelos 16 andares, pode estar com os dias contados por causa de um feirão de imóveis do governo federal. Para aquela ideia da cabeça? Esquecê-la. Vocês ficarão chocados. One person become uncool. Because I don't understand. Jane Austen, she didn't write about polyamory. No. It was just Emma. It wasn't Emma's. Oh, we are living in... Lucy, eu sei. Seré o generalíssimo. Entonces, ese avión que no remonta, que no coge vuelo. Otros dirán que se fue por el piloto o que no tuvo.